rapaziada, sou eu de novo. Dessa vez vou fazer uma açãozinha diferente pra vocês. Vou colocar pra três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Parceiro, pode ser mais um videozinho pro canal aí, ó, galera. Juntamente, ó, Martias. Certeza de verdade. E aí, Martias, e o canal lá, como é que tá indo? Tá bem. Tá falando mal. Tá bem? De... Tá bem? Hã? Tá falando mal de ninguém. Não, mas deu continuidade lá? Deu. Tá gravando? Ó, o editor desse canal aqui, eu vou falar um negócio, ó, é joia, viu? É que não, passou... É joia da gente mesmo, pra gente tá fazendo uns conteúdos bravos aí pra vocês, viu? Galera, na época ele tinha parado o canal dele, eu passei o meu editor pra ele voltar com o canal, né? Então deu continuidade lá? Deu. Como é que tá o canal aí? Fala pro pessoal aí. E eu vou arrumar os bancão do busão, eu vou filmar tudo pra galera, então acompanha lá. TRMartins004. Ah, já. Do busão. TRMartins004? É. Mandar um salve aí também, ó, pro Cipatex, né? É, Cipatex e a Kissafix, né? Kissafix. Patrocinadores nossos aí. E o? André da Estilo Confessaria. É, papai é o Andrezão, é, não. É, ué. Certeza de verdade. Vambora. Como é que é que o André fala, sozinho? Amendoim na boca de banguelo, né? Ele fala um trem lá também, isso. Esqueci. Tucano que não voa, não come uma mamadura. Lá no fundo do meu quintal tem um pé de fogo pagou, o Martins comeu o bolo, com a minha água cagou. Ô, oh, tem aquela também que eu vou cantar, assim. Lá no ar daquela serra tem um pé de pimentão, vou caçar uma armadura pra socar no seu botão. Aí, depois? Se eu achasse um cantador que me ensinasse a cantar, eu comi a carne dele pra ver a caveira andar. Galerinha, mostrar pra vocês aqui o carro do Martins aqui, que tá na ação aqui, ó. Tinha comprado um carro aí, mostrar pra vocês aí nesse vídeo. O Pai do Céu abençoou e o Bradesco também. E o Martins disponibilizou, saiu da cidade dele e comigo ali. Ribeirão Preto, Ribeirão Charlie, pra me dar carona. Mostrar pra vocês, tá virando a cama. Então, mostrar o carro dele pra vocês aqui, que tá fazendo a ação desse carro e dá uma motoca, acho que Tigre. Vou perguntar ele aqui. Aí, rapaziada, ó. Jetão tubo, fiz um vídeo nele ontem. Vocês sabem que eu prego a botina, né? A 250 por hora. Carrinho massa, top. Carrinho top. Quase um gol, um Renegade. Ah, meu pai. Isso aí tá aprovado ou não tá? Você tá doido. Ontem botou eu pra tocar, pra dar na goela dele, pra ver se aguentava mesmo. Porque o teste tem que ser o bocão, né? Se o bocão, se aguentou o bocão, aguentou, não aguentou? Como é que funciona essa açãozinha aí? Vai, sai 89 centavinhos, né? Acima de 50 contas. 50 números, entendeu, rapaziada? Então, top comprador diário, todo dia. Tem. Esses dias mesmo eu ganhei top comprador de R$2.000, investi 1.800 e ganhei 2.000. Então fiquei lucrando 200 e várias chances pra... Pra tá ganhando aí. E são duas chances de ganhar, tá? Beleza, galera? É o carrão e a motoca aí. Uma XJ6M 2015 00. Entendeu, rapaziada? Então... Vai lá no meu perfil, clica no link que tá na minha bio, certo? E nos meus stories também, tô postando aí diariamente, certo? Tem uns top comprador diário lá também. Solto lá R$1.000, R$1.500, R$500, R$2.000, entendeu? Homem é pressão, o homem tá pagando mais que eu aí nos stories dele. E link do Tigrinho, homem. Plataforma tá pagando? As plataforminhas que eu solto. Ela tá meio suja aqui, que ela é meio pouco, mas... Será que tá suja? A interna caramelo, galera, ó, teto solar. É o completão, 211 CV. 211 cavalinho. E uma zégua ainda, pra ir pro velocímetro deitar. TSU, mas por fi, esse aqui é o completão. Banco, aquecedor de banco, teto solar, banco elétrico. Aquecedor de banco não, aquecedor de botão. Isso aí então, galera. Cola no perfil dele, ó. Vocês vão acompanhar aí. Agradecer aí pela carona aí. É os guri. O cara quer ir lá pra Uberlândia endoidar mais eu, mas ele sabe que aqui é Infinity. Depois ele... É, e essa noite eu dormi? Tá com dor no botão, né, cara? Mostra pro pessoal agora mesmo ali meu carro. O que você achou da ferramenta? Oh, o trem é zero, hein, mano? Hã? Nossa senhora, você tá louco. O povo vai gostar, hein, velho? É um caminhão. É?
comprou um caminhão. Para mim, eu vou mostrar para eles. Vou rodar, vou gravar um pouquinho dentro primeiro, depois eu vou descer e vou gravar do lado de fora. E é os guri. Show de bola. Então chama. Falou então, Chuck Norris. Certeza de verdade. Chama. Aí, meus parceiros, bora, tamo se jogando. Isso aqui é uma coisa que vocês não costumam ver, eu não gosto. E assim, porque de vez em quando você grava sem cinto, não sei o que, tem comentário nos vídeos aí, galera, é o seguinte, já vi muita gente salvar por causa de cinto e já vi muita gente, às vezes, por exemplo, deitou o caminhão, um parceiro meu aí, eu ficou preso aqui, ó, porque o cinto não soltou, e do lado de cá o caminhão tá tudo de boa, às vezes se tivesse sem cinto, tivesse livrado, sabe? Muita gente que foi capotar o caminhão, voou pra fora, viveu, o caminhão foi esbarrancando até lá embaixo. Então, trem que às vezes eu uso, às vezes não uso. Só os passados doados, olha lá. Eu sou daquele que desespera ali no meio da hora, os quatro tá parando. Né? Certeza! Galerinha, tá isso aí, ó. Lá atrás eu tinha uma Dodge, né? Vocês lembram? Como eu ando muito, eu botei muito KM nela, mas meu carro era extra, sem retoque. Eu troquei ela no Pikachu. Fiquei sem carro um tempo, comprei o Mustang. Fiquei com o Mustang um certo tempo, galera, mas o Mustang é um carro assim, não que eu não goste, não que não acho top, eu acho top demais. Onde você chega, você trava o sistema. Tinha vontade de trocar ele numa Porsche, porém, galera, é um carro que você usa muito pouco. Você vê, eu fiquei com o carro 10 meses, eu rodei 4 mil quilômetros no carro. E já a Dodge Ram, quando eu tinha 2 meses, eu rodei 18 mil quilômetros. Montei dentro dela, não descia pra nada. Rodamos pra lá e pra cá, São Paulo, BH, Belo Horizonte, Brasília, Patos, Brasília de novo, Goiânia, Patos, Goiânia de novo, São Paulo, não parava não, né? Fui lá no Maranhão entregar a Saveiro Laranjada, porque me acompanha das antigas, né? Mas entrega os prêmios pessoalmente em qualquer lugar do Brasil. E aí, galera, esse tempo atrás eu tive que desfazer do Mustang. Pra quem não me acompanha, eu não postei aqui pra vocês aqui, mas pra quem me acompanha no Instagram, eu tive que desfazer do Mustang. Tava devendo um dinheiro de um negócio que eu tinha feito, e aí eu tive que desfazer do Mustang. E tem um tempo já que eu venho pagando um choque. Uma vez pegou um consórcio pra comprar um carro, tentou dar lance, dar lance, dar lance no consórcio, o consórcio não saía. Eu peguei o consórcio dele, né, pra continuar pagando, comprei o ágio dele, né, e com o tempo esse consórcio foi contemplado, e a gente continuou pagando. E aí eu tinha um tempo também que eu já tinha um no Bradesco. Eu, pra falar a verdade, eu não sou tão fã de consórcio. Eu prefiro ir lá e financiar, que você já pega e pronto. Consórcio, se não tiver contemplado, tem hora que você compra com aquele critério que você vai pegar e o trem não é tchum, né? Mas eu tinha esses dois consórcios. Os dois estavam contemplados. Só que o do Choquinho, faltava só 14 mil pra quitar. Eu fui lá e quitei ele, né, pra pegar o dinheiro. E tinha um no Bradesco de um valor bem mais alto. Fui e dei nessa caminhonete. É um trem que eu monto e eu fico feliz em cima, né? Então peguei uma Longhorn 3500, só porque ela é bem mais dura do que eu tinha. Porque aqui é feixe de mola. Essa aqui é feixe de mola. E a outra era só mola, igual de carro mesmo. Aí vamos dar uma mexida nela aí. Essa aqui eu vou mexer. A outra eu deixei original. Só mexi no motor, né? Que a G-Diesel mexeu pra mim. Fabião da G-Diesel. E essa aqui a gente vai fazer algumas modernagens. Amortecedor, prolongador de roda, levantador pra levantar um pouco, pneuzão. Então, a outra eu não coloquei descarga direta, essa aqui não vai colocar descarga direta. A outra eu só tirei o limitador, essa aqui nós vamos chipar, né, já diz. O Fábio já entrou na minha mente, o Fábio mais o Ferruginha. E essa aqui nós vai fazer stage 2 nela. É isso aí, galera. Agradecer mais uma vez, Papai do Céu, né? Vocês sabem da minha luta aí do meu passado, que eu venho lutando até hoje. E tipo assim, muita gente, porque o cara tem um caminhão só pra passear. Galera, é mérito meu. Desejo pra todo mundo ter esse mérito aí. Trabalhar, conquistar e tal, e poder guardar alguma coisinha pra desfrutar, que faz parte do seu crescimento. É, o meu hoje pra passeio é apenas o 113 e o patinete. Desfiz de alguns carros meus, tô desfazendo a minha S10 de som, que você tá vendo aí na ação, do meu Chevette. Desfiz da minha Range STX. Hora que eu vim buscar essa Dodge, eu desfiz da minha Range STX, porque eu tive que abrir mão de muita coisa pra tá comprando esse trem aqui pro meu dia a dia, que eu vou usar mais. E o Pikachu vai começar a rodar daqui uns dias, galera, e a gente fazer a ação da Lacraia pra vocês, engatada na câmera fria. Essa próxima ação. E assim, galera, eu tô dependendo só de finalizar essa ação que a gente tá fazendo, que é S10 de som. Caso roda 24, suspensão A. Se você não quiser S10, tem meu Chevette, que é sonho de muita gente. O Chevette, galera, é só a carcaça do Chevette toda restaurada, no padrão tipo originalzinho. Aí o Chevette tem as rodas Powertech 18, vai com os pneus tudo novo, os 4 pneus 18 vai novo e os 4, 3 vai novo. O motor do Chevette é um 2.0 16 válvula AP, do Gol G3
GTI G3 e a caixa de ômega. O carro é todo preparado, galera, com Futec 450. E o carro tem 700 cavalos. Tem muita gente que tem esse motor, só porque lógico que tem que mexer mais algumas coisinhas. Com até 1.200 cavalos, eu já escutei falar pra arrancada. O meu tá com 700. É um carro que é o meu carro mais brabo que eu já tive, que é o que mais me dá medo, por exemplo. Quem é um Camaro que a gente já fez aqui ação, Mustang, quem é? Nem compara perto da arrancada do meu Chevette, o Chevette tá mesmo. E o Chevette, galera, eu gastei 130 mil nesse Chevette, é o Chevette mais 30 mil reais. Se você não querer nenhum desses dois prêmios, você tem a opção de Pix, que é 100 mil reais o seu Pix. Então, vou deixar o link pra vocês na descrição do vídeo e vou pedir aí nosso editor aí, o André, aí, pra fixar aqui nos comentários. Fechou, turma? Então é isso aí. Vou mostrar pra vocês, galera, a Dodge Ram lá de fora pra vocês verem. Até pra vocês captar o antes ou depois que eu vou fazer com ela. Essa aqui, a outra era o interior caramelo e essa aqui é marrom. Fechou? Tamo junto, então. Parabéns vocês vão ver do lado de fora. É os guris. E aí, rapaziada. Chama. No próximo vídeo, vai mostrar o caminhãozão ali, ó. Já deu, fez a modernagem. Aqui, ó. Daqui a pouco, vai. Próximo vídeo. Doidinho. Aí. Tá na cor bonita, galera. Olha o estrepo. Diferente daquela outra que eu tinha, painel digital, coisa arada. A galera acompanhou muitos vídeos, muitas viajadas na outra. Né? As guris então, galera. Até o próximo vídeo. Então, vou mostrar o FHzão, ver pra vocês como é que ficou. Chama.